O movimento em defesa dos homossexuais surgiu na Europa no século passado, tendo como bandeira a defesa dos direitos e o respeito aos homossexuais, sempre procurando reconhecimento perante leis dos direitos civis. No dia 28 de junho de 69, marca a data do movimento gay pelo mundo. Neste dia, os gays que estavam no bairro da cidade de Nova York rebelaram contra a perseguição feita por policiais que aconteceu no dia 28, e esse tornou-se a data do movimento LGBT. No Brasil, o movimento organizou-se através do jornal Lampião, que surge em 1979, o primeiro grupo de homossexuais organizado. A partir daí, espalha-se pelo Brasil. No ano de 1980, é realizado na cidade de São Paulo o primeiro encontro brasileiro de homossexuais. Ao longo dos anos, os grupos de gays espalham pela América Latina e ganham o mundo. Esses grupos de homossexuais são reuniões onde seus membros discutem a perseguição e discriminação contra gays. Além de funcionar como grupo de apoio no processo individual de cada homossexual, na conquista de sua autoestima e divulgando os meios para evitar doenças sexualmente transmissíveis. A maioria dos homofóbicos tem origem no medo e no moralismo, por considerar os homossexuais uma ameaça. Ao odiar os homossexuais, defendem a si mesmos que não são gays. A homofobia pode ser apregoada por religiões, regimes de governo ou grupos machistas. A homoafetividade ainda é marginalizada pela sociedade. Mães matando os próprios filhos por serem gays, transexuais são espancadas até a morte, lésbicas são expulsas de casa. O grito da intolerância medieval ainda ecoa nos tempos Estou contemporâneos. aqui com o Lincoln e vou fazer algumas perguntas para ele sobre o movimento LGBT. Então, Lincoln, como foi sua infância e como foi você se assumir para sua família? Primeiramente, boa noite, tudo bem? Com você? Tudo bem. Então, para mim, me assumir para minha família, esperei completar 18 anos, ter uma vida estável, já correr atrás dos meus objetivos. Como eu já sabia que havia um preconceito muito grande em lidar com a minha homossexualidade, já precisava ter um trabalho e ter que ter a minha vida, responsabilidade. Então, quando eu me assumi, pra mim, não me importei muito não com a opinião familiar. Eu me assumi e já fui viver a minha vida. Aluguei a minha casa. Foi difícil no começo, mas depois a gente foi encaixando cada detalhe. E para a sociedade? Pra sociedade, eu nem digo muito assim um preconceito. Eu não ligo muito pra opinião. Então, assim, eu me aceitando é o que importa. Se a sociedade me aceitar, vejo o Qual foi seu sentimento ao se assumir? liberdade. É um sentimento de liberdade. Você se assume pra sociedade. É como se você estivesse abrindo uma porta. É complicado, mas é uma liberdade. Preconceito. É o juízo preconcebido manifestado geralmente na forma de uma atitude discriminatória perante pessoas, culturas, lugares ou tradições consideradas diferentes ou estranhas. Ao ser usado no sentido pejorativo, costuma ser simplistas, grosseiras e maniquistas. As formas mais comuns de um preconceito são social, racial, cultural e sexual. Para o indivíduo ser ou não preconceituoso, podemos avaliar suas formas de socialização. Isso distinguirá seus prioritários e no que ele virá se transformar. Esse processo será explicado por culturas e próprias histórias no contexto em que se está inserindo. Geralmente, a pessoa que tende a ser esse tipo de sentimento não o faz apenas por um só tipo. Ele engloba todos os preconceitos e alimenta todos eles. O assunto em questão diz mais sobre a pessoa preconceituosa do que aquele que está sofrendo com esses, por causa das características identificadas. Homofobia significa aversão irreprimível, repugnância, medo, ódio e preconceito, que algumas pessoas ou grupos nutrem contra os homossexuais, lésbicas, bissexuais e transexuais. A homofobia pode ter causas culturais e religiosas, por exemplo, alguns católicos, protestantes, judeus, muçulmanos e fundamentalistas assumem tendências homofóbicas. Apesar disso, mesmo entre estes grupos, existem aqueles que defendem e apoiam os direitos dos homossexuais, lésbicas e simpatizantes. No entanto, em pleno século XXI, alguns países aplicam até mesmo pena de morte como condenação para quem é homossexual. Segundo estudos do SDH, a Secretaria de Direitos Humanos,
Em 2012, foram registrados pelo poder público 3.084 denúncias de 9.982 violações relacionadas à população LGBT, envolvendo 4.851 vítimas e 4.784 suspeitos. Em relação a 2011, houve um aumento de 166% de denúncias e 46% de violações. Os homossexuais reivindicam somente o casamento civil, que não deve ser diferente para eles. Nenhuma lei proíbe a união homoafetiva, pelo contrário. O artigo 3 da Constituição Federal constitui como objetivo fundamental promover o bem de todos sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Leis e normas devem ser alteradas de acordo com a sociedade atual. A minha prima falou que ela tinha muito medo, né, de contar para mim como seria a minha reação, porque eu sou cristã, eu sou evangélica, e como seria a minha reação, né? Como eu a trataria, como seria o meu tratar com a amiga dela, com a namorada dela, que era a melhor amiga dela. E ela até falou que foi uma surpresa, né, em relação a mim, porque o meu amor não mudou por ela escolher, por ela gostar de mulher ou não. Eu a amo de qualquer forma, ela não vai deixar nunca de ser minha prima pela escolha, pela opção sexual. Ela sempre vai ser minha prima, eu a amo demais, eu sempre vou defender. Eu não estou de acordo, né? Não é. Eu não estou de acordo com isso. Até porque eu sigo a Bíblia. Mas a minha opinião ser diferente da dela não quer dizer que eu não tenha que respeitá-la. Eu respeito ela, eu amo as duas. A gente tem um ótimo convívio, a gente sempre que pode estar junta. Quando você se assumiu, qual foi a reação dos seus amigos? Então, quando eu me assumi, todo mundo já sabia. Então, assim, pra mim só foi, tipo, eles ficar perguntando como que foi você se assumir pra sua família. Mas pros amigos, eles sempre souberam. Você sempre Sempre, foi eu aberto com sempre eles, fui né? aberto pra eles, nunca escondi nada. Nunca agi com segredo e tentando me esconder. Sempre demonstrei ser quem eu era desde o meu primeiro beijo, gay. O mito de que vivemos em uma democracia plena se desfaz sempre que é realizada uma pesquisa a respeito da situação de algum grupo social. Isso se reflete nas diversas formas de discriminação e preconceito às LGBTs nas diferentes esferas de convívio social. As formas mais abusivas de opressão resultam muitas vezes em mortes e assassinatos, num quesito em que o Brasil é um recordista. Pesquisa feita pelo Grupo Gay da Bahia revelou que, em 2011, um homossexual foi brutalmente assassinado a cada 33 horas no país, resultando ao todo em 266 homicídios. Tais dados atribuíram ao Brasil o título de país mais homofóbico do mundo. Aqui cabem duas considerações. Primeiro, o título se sustenta apenas quando comparamos as nossas estatísticas com as de outros países que também fazem esse levantamento, sendo em que muitos países nem reconhecem formalmente a homossexualidade e travestilidade. Em segundo lugar, os dados levantados pelo GGB são retirados de notícias de jornais e dados policiais, o que não abrange os assassinatos em que não são divulgados e registrados. Os números nesse sentido podem ser até maiores. Na sociedade, dos hospitais, em relação a esse grupo social. Na sociedade não é muito aceita, né? Mas tem, assim, famílias. Se passa por isso, tem esse problema, então eles têm que acolher, têm que aceitar, né? Já na parte do público, como é o meu serviço, eu tenho que acolher, eu tenho que quase chegar a ser da minha família para poder tratar, cuidar. Ele vem doente, né? E a gente tem que tratar e aceitar da maior forma. Você recebe muitos homossexuais vítimas de agressões sofridas por homofobia? Sim, frequentemente. Ok. Apesar de tanta punição, através de grande luta, manifestações e debate, os grupos LGBT conquistaram boa parte do mundo ocidental para a questão do casamento ou da união civil, como Brasil, Estados Unidos, África do Sul, Argentina e Espanha. A maior parte desses países também permite adoções
de crianças por casais homossexuais. No Brasil, a conquista começou logo no início do ano passado. Em janeiro, a cidade de São Paulo recebeu o selo internacional Cidade Arco-Íris como ambiente amigável para a população LGBT. O selo é referido às políticas públicas adotadas na cidade nos últimos 4 anos, como o programa Transcidadania. Além disso, a capital paulista foi a primeira cidade da América do Sul a recebê-lo. Em abril do ano passado, a ex-presidente Dilma Rousseff assinou um decreto autorizando que travestis e transexuais adotassem o nome social em órgãos de poder público federal. Com esse decreto, as pessoas poderão ter seu nome social em crachás e formulários.